Os atendimentos não foram suspensos, mas as agências estão adotando medidas para diminuir consideravelmente a presença dos clientes no local, evitando aglomerações. Todos os clientes são orientados a dar preferência para o autoatendimento e aplicativos dos bancos. Através do celular e da internet, as pessoas podem fazer com segurança pagamentos de contas, consultas de saldo, extrato, contratação de empréstimos, entre outros. A orientação é que as pessoas não se dirijam às agências bancárias. Nos canais de autoatendimento, deve ser evitar as filas e procurar manter uma distância de 2 metros entre uma pessoa e outra. Para os aposentados, evitar as filas, inclusive nos canais de atendimento, dando preferência para fazer as compras com cartão do benefício. E ainda uma dica para os aposentados é que quem precisa fazer prova de vida, o INSS não vai bloquear os benefícios nos próximos 120 dias. Aqui em Caratinga, a agência da Caixa Econômica Federal está fazendo atendimento apenas por agendamento. O Banco do Brasil também tem algumas restrições, o cliente deve ligar para se informar.